Agora você já viu? Eu não estava vendendo lá. Tem? Mas é o original mesmo? É. Pô, tu vende aonde? Tem uns canal lá. Meu próprio? Não está vendo, pô. Quanto? 50. Veja quanto está lá. Vem barato. Do momento, hein, pô. A mulher fica lá em casa, só dormindo.